Meu amigo tá lá da mata. Olha lá como é que vem da mata. O maluco tava dali com a mão. Sobe não, mané, sobe não. Puta bala. Tataram, viado. Do granadão que soltaram. Porra, sério, aqui é toda a minha. Machucando esse cara. Quebrou. Quebrou tudo. Bateu de frente. Caralho! Caralho! Segurando.